Apa tu tu ni papi enang. Vamos. Y dos y dos.
hago 8, yo hago 7. Thank you.
En break young andando. Eu sei que vem, não sei como vou sacar, vou sair. Vou sair bom. Não, vou dar nem tua ideia, não, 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 não. É o erro. É o erro, vou dar nem o Ito na DJ ito tatando. Barika bin hall. Okay.
Tenemos un chichi, 40 años. Tenemos pastón, di. Amén.